Rádio The Voz está aqui na cidade de Orlândia. A gente veio acompanhar a inauguração da Central de Penas e Medidas Alternativas que está acontecendo nesta manhã aqui no município. Hoje tem muitas autoridades, o secretário de Estado da Secretaria de Administração Penitenciária, Lorival Gomes, esteve aqui acompanhando essa inauguração e também a prefeita Flávia, os vereadores, o presidente da Câmara. Todos os detalhes sobre essa inauguração você confere agora aqui no The Voz. Essas foram, senhor secretário, as principais razões que nos motivaram a firmar o convênio. O município se obrigou a ceder o espaço físico e o técnico responsável, e o Estado ceder o pessoal administrativo e estagiários, além de capacitar os servidores cedidos e fazer a operacionalização e os acompanhamentos necessários. Resta para nós, a partir de agora, fazermos com que o modelo concebido e com a melhor estrutura ganhe maior efetividade. Unidade de Atendimento de Reintegração Social, Geraldo Alckmin, Governador do Estado de São Paulo. Flávia Mendes Gomes, Prefeita Municipal de Orlândia. Lorival Gomes, Secretário de Estado da Administração Penitenciária. Ana Carolina Aleixo Cascal de Marcelino Gomes Cunha, Juíza de Direito da Primeira Vara da Comarca de Orlândia. Mauro Rogério Bittencourt, Coordenador de Reintegração Social e Cidadania, inaugurada em 11 de setembro de 2015. A gente está aqui na Unidade de Atendimento de Reintegração Social, que já foi inaugurada. Vamos aproveitar para conversar com o secretário aqui, o Lorival Gomes. Secretário, obrigado por estar aqui hoje em Orlândia. Como que foi hoje a inauguração aqui no município dessa central aqui de ressocialização, no caso? Boa tarde. Boa tarde. Para nós, da Secretaria da Administração Penitenciária, é um evento de extrema importância. Por que que é de extrema importância? Trata-se de uma nova ferramenta que estará à disposição do Poder Judiciário e, consequentemente, à disposição da sociedade, que possibilitará a substituição da pena de prisão nos casos em que isso comporta. Eu estava dizendo aí no meu pronunciamento que nem todas as infrações penais praticadas ensejam a pena de encarceramento. Há algumas que, por ser de menor potencial ofensivo, permite, por lei e até por bom senso, que a pena seja substituída por prestação de serviço à comunidade. Digamos que alguém aí se envolva num acidente de trânsito de maneira totalmente involuntária, por um descuido qualquer, e tem aí uma vítima com uma lesão de grande período de inabilitação profissional. Poxa, a pessoa que praticou o delito tem que ser punida? Sim, sim. Mas também não deve ir para a prisão. Ela vai prestar serviços à comunidade, em escolas, creches, asilos, praças públicas, ruas, logradouros. E vai ser apenas melhor pena do mundo que essa pessoa foi submetida. Então aqui é um acolhimento das pessoas que foram condenadas pela justiça, mas que não se trata de delito grave, mas então elas ficam prestando serviço à comunidade. E aqui onde acompanha psicologicamente, socialmente, providencia documento, o melhor relacionamento do infrator com a sua própria família, que às vezes o delito sai, que a família está degradada. Então aqui é uma ferramenta extremamente importante, muito valiosa para o ser humano. Agora, secretário, como que vai ser o acompanhamento, a fiscalização do cumprimento dessas penas para verificar se realmente essas pessoas vão cumprir essas penas no dia a dia, através desses trabalhos que vão ser feitos aí para a comunidade, em creches, escolas? Como que vai ser o acompanhamento para garantir que essas penas sejam cumpridas? Bom, a responsável pela Central de Penas e Medidas Alternativas, ela vai fazer o cadastramento das empresas parceiras. A sua empresa, a sua TV pode ser parceira, tendo lá uma pessoa dessa prestando serviço gratuitamente. E nós vamos, dentro desse quadro de parceria, pedir ao parceiro que nos ajude, que contribua para a fiscalização, se essa pessoa de fato está cumprindo aquilo que o juiz determinou na decisão judicial. Exemplo, o juiz diz lá, todo sábado e todo domingo, a pessoa tem que estar da meio-dia
às 16 horas, fazendo tal coisa. E também a pessoa que está envolvida nesse programa, ela não vai querer descumprir a determinação judicial, porque daí a responsabilização pode ser o encarceramento. Então é uma medida onde há vários parceiros interessados em lidar com o ser humano, não é lidar com o bandido, lidar com o ser humano que, por uma circunstância aí inesperada, cometeu uma infração disciplinar. Prefeita Flávia, aqui de Orlândia, como que vocês recebem, prefeita, essa central de penas aqui na cidade de Orlândia, que vocês vão poder trabalhar nessa ressocialização também dessas pessoas que, como o secretário disse, às vezes cometeu pequenos crimes, crimes de pequeno potencial ofensivo. E como que vocês receberam essa unidade aqui em Orlândia, prefeita? Boa tarde. Boa tarde. Sem dúvida nenhuma, uma grande conquista, mais uma conquista para o município de Orlândia. É um prazer muito grande ter hoje aqui, para essa inauguração da Central de Penas e Medidas Alternativas, o nosso secretário de Estado, o Dr. Lorival Gomes, presente nesse momento para torná-lo ainda mais especial. Nós já acolhemos algumas pessoas, né, que recebiam essa penalidade, vamos dizer assim, para cumprimento de algumas atividades num próprio município, porém, com a central, a gente consegue fazer isso com maior controle, com maior adequação, dando realmente ao apenado a possibilidade de se reintegrar socialmente, tendo controle, integrando com as demais secretarias da prefeitura e com a sociedade civil. Acho que esse é o ponto principal, essa possibilidade realmente de que o apenado tenha essa ressocialização.